Deus pegou o amor, uma gota de mel, algumas cores do arco-íris e um pincel. E com todo carinho começou a te desenhar. Teu cabelo, tua pele, teu sorriso e teu olhar. E guardou você bem aqui dentro de mim. Me ensinou a te amar cada dia mais e mais. Mais que uma obra-prima, teu valor não tem igual. Mesmo antes que eu sonhasse, Deus me deu você. E nada nesse mundo vai nos separar, porque eu sou você, você sou eu, você é o amor de Deus por mim.